queria convidar aqui a irmã Ana Paula, que estará dividindo e compartilhando a palavra de Deus conosco essa noite. A irmã Ana, eu vi a irmã Ana que estava ministrando muito na igreja, falei, ela está com vontade de pregar, então vou convidá-la. Ela, a irmã Ana tem o dom da palavra, eu vejo isso nela, e nós vamos ouvir a voz do Senhor através da vida dela. Amém? Pai, nós te louvamos, ó Deus, pela vida da irmã Ana. Que o Senhor continue abençoando, ó Deus, porque nós sabemos que provavelmente a caminhada dela não é fácil, mas o Senhor assim tem o sustentado. Continue sustentando a tua serva, Senhor. Obrigado, ó Deus, por ela em nossa igreja. Obrigado, Senhor, porque nesse momento o Senhor irá usar a vida dela. Esteja com ela, Senhor, em nome de Jesus. Que teu Espírito Santo ilumine ela, Deus, para que ela seja e seja capacitada para trazer o que está na tua palavra para nós agora, nesse momento. Em nome de Jesus, ó Pai, que nós oramos, pedimos a Deus que toda e qualquer distração caia por terra e que nós possamos estar focados somente naquilo que o Senhor tem para falar aos nossos corações. Em nome de Jesus, amém. Graça e paz, queridos. É bom de vez em quando compartilhar, né, o que Deus fala com a gente. E às vezes é diferente, pessoas diferentes falam coisas diferentes, é bom. Queria te convidar a abrir tua Bíblia em Efésios 6. O pastor falou de Bíblia, para quem não nasceu na igreja, né? Eu falei para ele que eu vou lançar para os adolescentes e para as crianças. No meu tempo a gente fazia assim, ó. Põe aqui. O professor falava assim, Efésios 6, 12. Aí tinha que abrir rápido, o primeiro que abria lia. Desembainhar a espada, puf. E aí tem que saber onde é que está na Bíblia. Isso é bom porque aprende onde estão os livros na Bíblia. Muito bom. A gente precisa lançar de novo esses desafios. Efésios 6. Talvez alguma coisa que você já leu muito. Conhece. Queria ler de 10, do verso 10 ao verso 13. Todo mundo achou? Amém? Se não, misericórdia, espera mais um pouco. A palavra do Senhor diz assim: então, enquanto temos tempo, no demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir ao dia mau, e havendo feito isso, ficar firmes. Uma vez o meu irmão falou assim para mim, o meu irmão está ainda meio desviado de Deus, né? De Deus não, da igreja. Está turista de igreja, né? Vai de vez em quando. A gente continua orando, até Deus pegar ele de jeito. Mas uma vez ele falou assim, não, essa coisa de diabo, não mexe com ele, que ele não mexe com a gente. Falei, não é bem isso que a Bíblia diz. Infelizmente, eu tenho que te dar uma notícia que é um pouco difícil. Existe o diabo e existe luta espiritual. Existe. Eu fui atrás, eu quero focar a pregação hoje no versículo 12. E o 13 também. E eu peguei uma linguagem que é a linguagem de hoje. A Cris, eu sei que tem essa Bíblia, né, Cris? Quando a gente estava na célula. Pois a nossa luta não é contra seres humanos, mas contra poderes e autoridades, contra os dominadores deste mundo, de trevas, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Por isso, vistam toda a armadura de Deus, para que possam resistir no dia mau
e permanecer, essa palavra eu quero que você grave, inabaláveis, depois de terem feito tudo isso. Então, a primeira coisa que eu quero falar para a gente lembrar hoje, existe mundo espiritual. Acho que o pastor viu eu falando aqui, às vezes Deus abre para mim algumas coisas do mundo espiritual. Algumas pessoas têm dons, e um dos dons que Deus me dá, às vezes, é ver. Já vi coisas acontecendo aqui durante o louvor, água correndo pelas paredes, é bonito. Mas mostra para nós, não é nada de especial no sentido de que qualquer pessoa que pedir a Deus, eu acho que Deus dá. Mas a gente tem que entender que existe. Então a gente fala assim, coincidência. Coincidência, alguma coisa deu errado, alguma... Olha, vou fazer aqui uma pergunta, você vai fazer aquela cara, já aconteceu na minha casa. Quem aqui já brigou na hora de sair para a igreja com alguém na sua casa? Batata. O diabo quer tirar a nossa paz nos minutos que a gente está se preparando para vir louvar a Deus. Quantas vezes isso já aconteceu na minha casa? Tem uma discussão, uma coisa boba, pelo tapete, pelo sapato, pelo o que for. Eu falo que o diabo, ele vai usar situações e pessoas disponíveis. O que ele encontrar pela frente, ele vai usar. E ele vai fazer isso dentro da nossa casa. É lógico que a gente não vai deixar, mas ele vai tentar. Uma coisa bíblica, vamos abrir o livro de Daniel. Vamos voltar lá em Daniel, só para vocês verem que não é Ana Paula falando. Olha que legal, Ana Paula acho que pensou em tudo isso e sonhou. Daniel no capítulo 10. Não sei se você já ouviu falar dessa passagem. Daniel está fazendo uma oração. E ele está pedindo misericórdia pelo povo, e ele não recebe uma resposta imediata. Depois você pode ler o capítulo todo, Daniel 10. Eu quero ler o versículo 20 e 21. E disse, sabes por que eu vim a ti? Eu tornarei a pleitear contra o príncipe da Pérsia, e saindo eu, eis que virá o príncipe da Grécia. Mas eu declararei o que está escrito na escritura, da verdade, e ninguém vai. Esse é um. Espera aí, volta lá no 10, 12 e 13. Era para ler o 10 e o 12 primeiro. O 12 e 13, quer dizer, no capítulo 10, versículo 12 e 13. Então me disse, não temas, Daniel, porque desde o princípio que aplicaste o teu coração a compreender e a humilhar-te perante o teu Deus, são ouvidas as tuas palavras, a sua oração. E eu vim por causa das tuas palavras. Mas o príncipe do reino da Pérsia se pôs de fronte de mim, e 21 dias, e eis que Miguel, um dos primeiros príncipes, veio para ajudar-me. E fiquei ali com os reis da Pérsia. Se você for estudar, Daniel, tem muita simbologia, mas aqui não é uma simbologia. Aqui ele está afirmando o que a gente acabou de ler lá em Efésios. Príncipe da Pérsia. Príncipe, são nomes de potestades. São nomes de poderes espirituais. E ele cita aqui que ele demorou 21 dias. E quem veio ajudar ele? O anjo Miguel. Então isso prova... É bíblico, a gente vai achar outras passagens na Bíblia, que é a luta. A gente vai até para a própria tentação do deserto, Jesus ali, numa luta espiritual tremenda, o próprio Jesus. Existe luta. Não é coincidência. As coisas vêm para atrapalhar. As coisas vêm para tirar a nossa paz. Às vezes eu converso com o Luiz, falo, meu lindo, vamos prestar atenção, o que está acontecendo aqui? Às vezes com pessoas, a nossa... Você prestou atenção que isso é para tirar a nossa paz? É para literalmente fazer a gente discutir, fazer... A gente para. Não é sempre que a gente consegue, mas a gente começa a aprender a ver as ciladas do diabo que Efésios 6, 12 fala. Essas ciladas do diabo, elas são escondidinhas. Eu não sei se você já teve alguém da tua família falando bobagem para você e te magoa.
Bem assim, às vezes até com coisas da igreja, mas nem sempre é coisa da igreja. Às vezes é outras coisinhas. Mememê, como a gente diz, né, no Brasil. Mememê. Só que magoa, machuca teu coração. Quem é que está por trás disso, gente? Você acha mesmo que é o teu cunhado, a cunhada, teu primo, seja lá quem for? Não. O diabo usa quem ele achar pela frente. Então a gente precisa, sabe o quê? Começar a ficar, eu vou dizer assim, de antena em pé. Prestar atenção no que está acontecendo à nossa volta. Porque se a gente deixar, essas situações vão começar a ser repetidas na nossa vida. E elas vão minando. Elas começam a estragar a nossa fé, a nossa alegria, a nossa força, e começa a te deixar para baixo. Quem já se encontrou nessa situação? Né? É muita. Essas ciladas, elas vão acontecer. Vou dizer uma coisa aqui, vou fazer um parênteses. Quem que está lá em Provérbios 31? Quem sabe de cor? Está falando sobre a mulher sábia. Esse aqui é um parênteses. Os homens podem fazer assim. As mulheres. Quem edifica o seu lar? A mulher. A mulher que é sábia. Então, eu vou te ensinar uma coisa contra a cilada do diabo. Existem dois tipos de mulher. Em Provérbios também, agora eu já não anotei, mas eu lembro que tem a passagem que diz que a mulher que não tem sabedoria, ela é que nem goteira. Pica, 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 chata. É burra. Como diz minha mãe, né? A Marluce fala sempre da minha mãe, teve aqui uns anos atrás e deu um curso para mulheres, e ela falava, a mulher que não é sábia é burra. E é sério. Nós temos algo que Deus pôs na nossa boca. A gente pode edificar a nossa casa ou a gente pode estragar a nossa casa. Deus deu essa, não é, desculpa homens, vocês não vão ser os que edificam a casa com a sua sabedoria. Esse papel é da mulher. A mulher foi chamada para isso. E você tem duas opções. Ou você vai ser a chata, pingando. Já viu mulher chata? Você não arruma isso, você não faz aquilo. Só sabe reclamar. Só sabe botar o marido para baixo. Se, é verdade. Não, de vez em quando tem que dar uns puxãozinhos de orelha, mas não se é a goteira. Puxãozinho de orelha, orelha sempre cai bem. Mas não pode ser todo dia, toda hora. Então tem que ser sabedoria. Tem hora que eu falho, se você perguntar para o Luiz, eu não sou perfeita, ele sabe muito bem. Mas a gente tenta ao máximo. É o que eu falei, é a hora que... Oh, peraí. Essas discussões, essas coisas que estão acontecendo aqui, não estão legais. É para tirar a nossa paz. Aconteceu, olha, para quem não sabe, depois que a gente comprou a casa, vamos fazer um parênteses aqui, para vocês entenderem como que o diabo testa a gente. E Deus permite para também a gente aprender. Contratamos o cara que alugou a casa que a gente estava morando para arrumar o nosso telhado. Ele mora 4 casas da gente. Ele pôs o andaime lá em abril. Esse andaime foi embora faz 10 dias. Foram quase 3 meses. O começo parecia muito, tudo muito honesto. A minha mulher teve um problema, foi parar no hospital. Minha cunhada teve também um problema, foi parar em hospital por causa de drogas, tal. Bababi, bababá, cada hora era uma coisa. Aí começou a estender, aí choveu, aí tinha de sol. Dia de sol ele não vinha arrumar o telhado. Né? E nada do telhado. O telhado já foi, o andaime, quer dizer, o telhado está lá, o andaime já foi, agora está a porcaria da lona jogada lá no meu quintal, não posso fazer churrasco. Sabe o que, que é isso? É para tirar a nossa paz. É para, olha, nesse meio tempo, eu me lembro pelo menos duas vezes eu briguei com o Luiz por causa dessa porcaria desse telhado. Chegou uma hora que ele falou uns negócios para mim, vou contar aqui porque a gente abre um pouquinho da nossa vida para mostrar que a gente é humano. Ele falou, eu catei, pus o sapato, desci 4 casas, fui bater na casa do cara.
olha, meu marido precisa falar com você, porque está com dúvida lá, ele acha que tem um negócio lá errado. Você vai lá e resolve com ele, que eu não aguento mais. E é de fazer a gente ficar passado mesmo. As ciladas do diabo é para isso. Porque aí você fala, ah, também não vou falar com ele. Ah, porcaria, estou de mau humor, agora não vou mais falar com ele hoje. Para quê? É isso que Deus quer da gente? Entendeu como é que é a cilada? Ela vem rondando. Ela pode ser o marido, pode ser alguém no teu trabalho, pode ser quem for. A situação que acontecer vai achar a oportunidade. O que eu tenho que fazer para resistir? O próprio versículo falou. O que ele fala? Vista a armadura. Semana passada as crianças estudaram a armadura, né? E foi legal porque eu perguntei para a Débora, que eu estava vendo essa passagem. Débora, o que é a armadura? Ela lembrou, acho que dos 5, ela lembrou 4. Yes! Ela está decorando. E aí foi legal porque ela está de bate-papos agora com uma amiguinha, que é a vizinha. Acabou de sair da minha casa, ela quer mandar mensagem. Mas tudo bem. Mãe, onde fica a armadura? Ephesians 6. Como escreve Ephesians? Queria falar para a amiguinha como é que era. Eu falei, yes! É isso mesmo. Vamos então a gente pôr para nós, né? Não só para as crianças. Armadura. A armadura de Deus, ela nos protege. Então vamos decorar. São seis. Capacete da salvação. Espada do Espírito. Couraça da justiça. Cinto da verdade. Escudo da fé. Calçados da pregação do Evangelho. Vamos pegar... talvez, não vou dizer o mais importante. Espada do Espírito. O Espírito vai abrir nosso entendimento, mas eu quero falar aqui, ó. Os dardos inflamados do diabo. Como é que eu paro eles? Escudo da fé. Escudo da fé. Você já se pegou em alguma época da vida que a tua fé baixou? Começou a ficar... legal, Deus, bom. Não está mais aquele yes, Deus. A gente fica meio desanimado, fica meio... Por quê? Vamos voltar a entender esse ciclo. Porque o diabo está minando. O diabo começa a tirar pedacinhos. Ele vai arrancando. Ele vai arrancando a nossa fé, vai arrancando o nosso brilho. Vai arrancando aquilo que a gente deveria estar passando para os outros, e aí começa a faltar para nós mesmos. A fé, ó, né, se fosse o tanque de gasolina, fica lá embaixo. Eu não posso deixar o meu depósito de fé abaixar. Eu tenho que ter esse escudo da fé, senão os dardos do diabo vão chegar bem pertinho. Imagina que teu escudo está cheio de buraco. Passa dardo pelo buraco e te atinge. Essa guerra espiritual, ela existe. E começa, e não vou dizer para vocês, eu criada em igreja, batistona, né, nasci quase dentro lá do berçário da igreja. Não interessa se você é crente muito tempo ou se é crente novo. O diabo não está perguntando, não. Ah, esse é mais velho de igreja, é mais difícil. Não, ele ataca também. Ataca com toda a força. Vou aqui abrir uma de novo. Eu fui chamada na escola uns meses atrás, porque a Débora pôs num papelzinho, eles têm um papelzinho da preocupação, o worrying, que ela queria tirar a própria vida. Como é que vocês acham que eu fiquei? Aí eu perguntei, ela não entende ainda o que ela está falando, ela falou que queria ir para o céu. Mas eu olhei e falei, diabo, você não vai atacar a minha filha? Não vai. Orar. Cobrir a vida da Débora. Porque ela nem entende às vezes o que está falando. E os nossos filhos têm isso. E o diabo vai atacar. Ela falou que queria ir para o céu. Por isso que ela... Falei, mas você entendeu, filha, que tirar a sua própria vida, você vai embora da mamãe? Não, mãe. Ela não calculou e não... não... Mas olha o que ela está falando. Olha o que o diabo está plantando na mente dela.
da Débora vem na igreja. Débora é criada num lar evangélico. Você entendeu? A cilada do diabo não vai escolher. Não vai escolher, ah, esse é melhorzinho, esse é piorzinho, esse é mais crente, esse é menos crente. Não, ele quer destruir. A única coisa que a Bíblia fala que ele veio, matar, roubar, destruir. E ele vai fazer isso, a gente não pode ser inocente, bobinho, tolinho. Ah, é que nem meu irmão falou, deixa o diabo lá, e, né, eu não mexo com ele, não mexe comigo. Não, não é bem assim não, ele vai mexer com a gente deixando ou querendo. Então a gente tem que estar a postos. Como é que eu reforço o meu escudo da fé? A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. A partir do momento que eu invisto tempo lendo a Bíblia, a minha mente se renova. A minha mente vai lembrar das verdades. Quem aqui que já leu Salmos? Parece que você está lendo pela primeira vez. Você já leu 502 vezes. Mas você lê aquele Salmo de novo, enche teu coração. Senhor é meu pastor, nada me faltará. Vai me pôr numa mesa com os meus inimigos. Ele vai me defender. Uau, Deus, que verdade maravilhosa. Eu tenho que trazer essas verdades. A gente tem uma coisa muito ruim. A nossa mente esquece muito fácil. Principalmente das promessas bíblicas. A gente pode ter ouvido quantas vezes a gente já ouviu. Mas a gente não consegue, às vezes, trazer a cabeça com clareza na hora que precisa. Então nós temos que pedir a Deus, falar a Deus que o Senhor aumente a minha fé todos os dias, que o Senhor me, como diz o pastor, me dê vontade de ler a Bíblia. Também já tive preguiça de ler Bíblia. Oh, Ana Paula canta no louvor, tem preguiça de ler a Bíblia. Tem dia que tem mesmo, você está tão arrasado de cansaço que você fala, sabe, a gente lutar. Porque a nossa luta é contra a carne. Isso aqui é carne. A gente não é ser espiritual, um monte de anjinho, tudo, né, bonitinho diante de Deus. Não. É difícil a luta diária. Todos os dias a gente luta. E aí a gente tem que falar, Deus, me ajuda. Me ajuda que eu quero fortalecer a minha fé. Eu não quero que você vá para casa, oh, eu sou tão fraco, eu sou tão pecadora. Não. Olha, tem problemas, mas eu tenho um Deus que é maior. E eu vou me fiar nessa fé, vou viver o que a Bíblia prega, vou trazer para a minha vida, e eu vou vencer essa batalha todos os dias. Não vou deixar o diabo brincar na minha casa, como tenta brincar, falando as mentiras que ele fala. Não. Não vai não, tem horas, eu pareço às vezes meio doida, porque tem hora que eu saio pisando em casa e vou falando, falando as verdades, quando dá uns arranca-rabo lá, fala, diabo, você não vai não, não vai tirar a paz da minha casa não, você pode botar para correr, de preferência põe um louvor para tocar e manda embora, ele não tem, gente, vou falar o terceiro ponto daqui a pouco, além da, o terceiro não, o quarto, além da fé, nós temos uma arma, é a oração. Eu gosto muito de exemplos que ficam, de vídeos, de livros, e eu nunca vou esquecer, na época que eu era jovem, tinha lançado um vídeo, não vou lembrar agora que música que é, mas a entrada do vídeo, é coisa dos anos 80, né, vídeo era novidade, não era YouTube da vida, e o vídeo evangélico, né, começava assim os tons da música, e aí mostrava o inferno. E aí o inferno estava assim, de repente começava a fazer como se fosse um terremoto. E caía as coisinhas assim, sabe? Como se fosse a terra caindo assim em cima deles. Aí o diabo olhava e falava, o que está acontecendo? Aí, os crentes estão orando. O inferno estremece quando a gente ora. É lógico que eu não vou conseguir orar se eu não tiver com fé. É todo um processo. Mas a hora que eu orar e a gente mexer com o inferno, ele pode tentar o que ele quiser, mas ele não vai conseguir. Porque a oração de um justo pode tudo.
Pode muito em sua eficácia. E vai mexer mesmo, vai declarar coisas de tamanho. Eu vou falar da oração daqui a pouco. A gente falou um pouquinho da fé. Eu vou falar da espada do Espírito. Como é que o diabo, ele consegue mudar a nossa cabeça? Vamos entender um pouquinho essa luta espiritual. Ele, vou dar aqui o exemplo e vocês vão entender o que eu estou falando. Primeira mentira que o diabo começou, essa luta mental. Ele chegou para Eva. Vamos voltar lá em Gênesis. Deus tinha dado uma ordem de fazer o quê? Não comer do fruto do conhecimento do bem e do mal. Quando a gente vai ler, depois você lê isso, eu não vou ler a história toda aqui, por causa do horário. Ele distorce. Ele fala uma sentençazinha, eu pus aqui para a gente ler. Ele distorce a frase e fala assim, porque Deus falou, não coma. Aí a serpente falou assim, certamente você não vai morrer. Não coma porque você vai morrer. Foi isso que Deus falou. A primeira coisa que a serpente fala. Ah, certamente não morrereis. E depois ele fala assim, Deus sabe que se os seus olhos forem abertos, vocês vão ser como Deus. Isso era verdade? Distorção. Quem aqui já pegou fofoca? Houve a história lá de uma pessoa que contou daquela, que ouviu daquela. Como é que está essa história já quando chegou na terceira ou na quarta pessoa? Completamente com outros detalhes, né? Como diz o ditado, quem faz um conto, aumenta um ponto. Então sempre tem uma coisinha a mais. A serpente, o diabo, ele vai fazer isso. Ele vai distorcer a verdade. A espada do Espírito e o cinto da verdade, eles vão te falar aquilo que está na Bíblia. Olha, o diz que me diz que dentro da igreja, e eu não vou longe, não precisa ser lá no café, não precisa ser na fofocaiada, dentro da igreja. Não, mas eu já ouvi muita coisa assim, a Bíblia diz, vamos supor assim, não, se você pisar 10 vezes na entrada da casa e orar, não vem nada. E ó, joga um salzinho grosso também. Que parte da Bíblia? Então, estou aqui, lógico que eu estou exagerando um bocadinho, mas é assim, foi lá checar a Bíblia? Cuidado com o diz que me diz que. Na Bíblia diz, aonde? Que versículo? E outra coisa, vou mais além, o contexto. Tem um versículo lá em Salmos que fala assim, diz o ímpio em seu coração, não há Deus. Se o ateu quiser, ele vai pegar aquela partezinha, não há Deus. Ó, a Bíblia diz que não há Deus. Por quê? Tirou do contexto. Arrancou do contexto. Se eu não me engano, é Salmo 14. Então, toma cuidado com o que dizem e se está na Bíblia e se a Bíblia quis dizer aquilo. Porque a gente tem que... Quando a gente vai preparar uma pregação, quem estudou já em seminário... Quando você vai ler um capítulo, ele fala assim, o certo é você ler uns 2 ou 3 antes e uns 2 ou 3 depois. Pra você entender, em hermenêutica, né? Ali, ó, porque você vai entender contexto. De preferência, Bíblia anotada, essas que têm estudos, o começo do livro, às vezes, as cartas de Paulo, por exemplo, você pega a Bíblia anotada, está lá escrito todinha a história. O povo de Efésios estava tendo problemas com a falta de crença nisso, bababá, bababá, bababá. Aí a gente, então foi isso que Paulo escreveu. E o porquê ele escreveu. É muito importante a gente entender o que a Bíblia está dizendo. Vou pular aqui para oração. Vou dar aqui um parênteses, não vou pular o parênteses.
Vou voltar no parênteses. Vou tocar aqui num assunto um pouco questionador para a gente falar sobre Bíblia. Estava ali naquela salinha, já tive duas situações, duas vezes, quando eu, antes de casar, eu dava aula para os adolescentes. Os filhos do pastor Jorge, com a Nájila, com o Rui Pedro, essa turminha, essa galera do Rafael, mais velha, né? Nós já estamos fazendo, eu faz 16 anos que estou na igreja, então imagina, já dei aula para essa galerinha. Vira para mim a Nájila, Ana, o que a Bíblia diz sobre homossexualismo? É certo ou é errado? Se alguém te fizesse essa pergunta, queria que você pensasse. A frase mais falada, foi falada na mesa de Páscoa, em abril, na minha família. Mas o importante é ser feliz. É o que todo mundo está pregando hoje. O importante é ser feliz, não interessa o que você faça para chegar lá. É o que a Bíblia diz? Então, quando a gente vai ler Romanos 1, vai falar lá que eles trocaram o uso natural da mulher e começaram a se inflamar uns para com os outros, passagens bíblicas que falam bem sério sobre o homossexualismo. Eu tenho uma prima homossexual, casada, amo minha prima. Se ela me perguntar o que a Bíblia diz, eu respondo. Porque a Bíblia é a minha chave da verdade. Se eu não viver o que está escrito aqui, então eu estou vivendo uma vida mais ou menos cristã. E aí é mais ou menos abençoada, mais ou menos com Deus. A gente tem que levar a sério. Não estou aqui dizendo que a gente tem que ter qualquer tipo de preconceito. Mas só para a gente entender que esse é um dos assuntos que a Bíblia diz. E tem passagens muito sérias. Como também tem, não é só o homossexual, não. O homossexual vai ser citado lá em Apocalipse, que não tem direito de ir para o céu. Mas o glutão, quem come demais, também. Então tem vários pecados. Não é só o homossexualismo. Então a gente tem que conhecer a Bíblia. Conhecer o que a Bíblia diz. Vamos para o último ponto. Aí a gente falou da fé, a gente falou da verdade. Oração. Eu falava aqui, o pastor, acho que Paulo nunca me ouviu falar, a gente teve um pastor lá no, dos Batistões, você deve ter conhecido, Enéas Tonini, e ele morreu com 104 anos, ainda pregando, ainda ia nas igrejas pregar. E ele sempre falava a frase, muito oração, muito poder, pouco oração, pouco, ele punha a mãozinha assim no terno dele, pouco poder. Se a gente não gastar tempo com oração, a gente não vai experimentar as coisas. A oração, ela muda. A oração, ela muda pessoas. A oração muda situações. A oração, ela tem poder. Tem algumas orações que Deus responde não. E minha mãe, para quem me conhece, sabe que eu falo isso o tempo inteiro. Minha mãe fala que a hora que entrar no céu, vai pôr um banquinho, fala, vem cá, Deus, senta aqui. Vamos conversar. Tem umas partes que eu não entendi. Tem umas respostas que o Senhor deu que eu não entendi direito. Não cabe a nós entender. Mas eu te digo, oração tem poder. A oração funciona assim. Eu vou dar aqui um exemplo claro. O meu marido sabe disso. Teve toda, algumas pessoas sabem, teve toda uma mudança na escola que eu trabalho. Mudaram os que são os governantes da escola, né? Que chama trust em inglês. E eles hoje têm, sei lá, 16, 18 escolas ao redor de Norfolk. E eles são uma big company. Muitas coisas eles fazem de maneira brutal, mudam tudo. Então a gente ficou um pouco desalentado, um pouco chateado. Ficamos mesmo. E eu comentando com uma pessoa, eu falei algumas coisas. Eu não sei se foi isso, se não foi. Uma pessoa que trabalha assim do lado, são duas escolas no mesmo quarteirão, só que separadas, né, por portão, mas elas têm ligações internas. É onde a Débora estuda e onde eu trabalho, que é a parte do infants, né, de 4, 5, 6 anos. E essa pessoa veio do outro lado,
assim, contou, o filho dela já morou na Austrália, então, assim, teve uma identificação, a gente falar de coisas do mundo, eu ser estrangeira. E, de repente, faz para aí uns 3 para 4 meses, eu percebi que ela começou a passar no corredor. Eu olhei e falei, uai, o que está acontecendo? A mulher parou de falar comigo. Eu não entendi nada. Lembra que eu falei no primeiro ponto, tirar a nossa paz, deixar a gente para baixo? E eu fiquei incomodada com aquilo. Eu falei, Deus, mas não tem uma razão lógica. E se eu fiz alguma coisa, eu devo ter feito de maneira inocente. Eu não aceito. Comecei a orar. Estou orando já faz bem esses últimos aí 3 meses. Senhor, a Miss Quick, eu quero falar de novo com ela. Não é possível, a gente tinha uma amizade gostosa, uma pessoa com um bate-papo tão legal. Não, e assim, você se sente mal, né? A pessoa literalmente ignorar. Eu percebi que assim, eu ia pegar café e se ela entrasse, ela ficava sem graça, ela meio que mudava a posição do corpo. Você percebe, o corpo fala, né? Para não ter que olhar na minha cara e não ter que falar comigo. Era uma situação bem clara de ignorar. Eu, todo mundo me conhece, sabe o quanto eu sou bubbly, falo com todo mundo, né? Alegre, faço piada com tudo. E assim, falei, pô, caramba, por que essa mulher não fala comigo? E fiquei orando. Faz para aí 2, 3 semanas. Ela precisou, ela dirige a van da escola e ela vai buscar às vezes crianças quando dá algum rolo com família. Mãe está doente e tal. Aí ela precisava de uma pessoa para ir na van. Aí ela passou no corredor, ela me viu. Eu estou meio flutuante, que eu estou mudando de sala de aula. Ela viu que eu estava com o tempo livre, 8:30 da manhã. Ah, Mrs. Costa, será que você ia comigo lá buscar a criança tal? Falei, vamos, vamos. Entrei na van, aquele silêncio mortal. E eu comecei a falar com ela. Comecei. Essas últimas 3 semanas, voltou ao normal. Eu orei. Você fala assim, ah, Ana Paula, coincidência. Não, não é coincidência. É oração. Eu tô dando exemplo, que é um exemplo diário. Não é uma cura divina. Não, as coisas do nosso dia a dia. As coisas que atacam o nosso, sabe, a nossa paz. Essa guerra espiritual, ela é ferrenha. Ela vem para derrubar a gente. E assim, vamos orar. Vamos combater. Vai mudar. Olha, eu vou dar um outro exemplo aqui. Esse é uma coisa assim, que Deus me ensinou que oração funciona. Eu ainda estava no Brasil, estava trabalhando, foi o último emprego que eu tive, eu trabalhei com um dos meus tios, e eles tiveram um problema com o computador, e a sala onde fica toda a central do computador começou a bipar. Bip, bip, bip. Ficou bem umas 3 horas bipando. Sabe que você não aguenta, mas está lá no teu computador, lá do outro lado, mas você ouve o bendito. Bip, bip. Deus falou assim para mim, vai lá e ora. Ah, computador, Deus. Ah, você está brincando comigo. Foi uma lição muito importante que Deus ensinou para mim naquele dia. Vai lá e ora. Ficou aquilo no meu coração. Vai lá e ora. Ok, Deus, tá bom, o senhor tá mandando, não tem nada a perder, né? Vamos que vamos. Passei, fingi que fui no banheiro, né? Era a sala de computador, assim, no corredor que ia pro banheiro. Pus a mão na parede, sem ninguém ver. Aquela... nome de Jesus, agora vai parar esse barulho. Blá, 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 antes de eu entrar no banheiro. Parou. Como é que é, Deus? Ora. Ora pelas situações da sua vida. Pode parecer bobagem, mas Deus às vezes dá exemplos para nós, só para mostrar. Ora que você vai ver diferença. Você vai ver diferença no teu chefe. Você vai ver diferença na tua família. Você vai ver diferença nas coisas que acontecem ao teu redor. Porque a oração funciona. Se não, eu pego isso aqui, ó, ponho lá debaixo da gaveta e nem olho mais. Tantas coisas. A gente estava esses dias conversando no carro. Eu ainda não expliquei para a Débora que é um pouco complicado. Mas eu adoro ler coisas na internet que mostram o quanto a Bíblia é real. Você sabe por que existe o ano bissexto? Dia 29 de fevereiro?
Eles acreditam que foi quando Josué orou e o sol parou. Eu amo ler essas coisas, amo. Porque mostra que a Bíblia tem a sua razão de ser. Existe um estudo na Austrália que eles falam que existe uma probabilidade enorme de toda a raça humana ter vindo de dois DNAs. A ciência quer provar, mas a Bíblia já fala disso há muito tempo. Lembra o que se aprende todos os dias aqui. É oração, é fé. E a gente vai pegar essa guerra espiritual e pôr debaixo dos nossos pés. Tinha uma pastora no Brasil que ela falava assim, que ela saía, eu faço um pouco porque eu ouvi muito pregação dela. Mas ela falava que ela saía pisando, que ela pisava na cabeça do diabo mesmo. Literal, né? Não é, como é que se diz? Não é uma cumba cristã, né? Não é uma magia. Mas você sai falando as coisas e vai declarar, e vai pondo mão. O Luiz sai de casa, agora o amigo dele que vem pegar a boleia de manhã, ele já sabe. Vão com Deus, Deus abençoe o dia de vocês, que vocês são bênçãos onde vocês estão. Vai abençoando, vai falando. Vai proclamando, vai orando, voz alta, voz baixa, não interessa. A luta espiritual vai depender de como a gente enfrenta ela. Pega a tua Bíblia e enfrenta as tuas lutas todos os dias, mas tem vitória. Tem vitória. Em nome de Jesus, vamos orar. Pai querido, amado, todos nós aqui, sem exceção, Senhor, enfrentamos dificuldades todos os dias. Temos desafios, temos as coisas naturais e as que são também sobrenaturais, que o diabo tenta parar a nossa fé, tenta parar a nossa vida cristã. Mas nós queremos, Senhor, aprender a cada dia como, Senhor, sair dessas ciladas. Nos dá sabedoria que vem do alto, Deus, para que a gente possa reconhecer, possa pedir a tua ajuda em cada situação, Pai. E também, aprendendo a tua palavra, declarar as tuas verdades e sermos vitoriosos, Pai, nas situações que a gente enfrenta. Que o Senhor nos ensine, Pai. Traz cada um de nós aqui, pertinho, pertinho de ti. Que essa semana seja uma semana de intimidade. Uma semana de volta à leitura bíblica. Uma semana de volta à oração. E aqueles que já estão praticando tudo isso, Deus, que nós possamos cada vez mais nos crescer mais, fazer mais, nos aprofundar, Senhor, no teu conhecimento. E que a gente possa, Senhor, com isso, mostrar quem está à nossa volta, quem tu és. Que as pessoas possam ver nas nossas vidas, Senhor, a tua obra, o teu poder, que faça a diferença, que a gente não seja simplesmente mais um na multidão. Que a gente possa realmente fazer diferença onde a gente está. Em nome de Jesus. Amém. Obrigado pela tua presença em nosso meio. Obrigado pela tua palavra. Obrigado pelos louvores entoados, ó Pai. Que tanto, ó Deus, encheram os nossos corações para nos ajudar, ó Deus, a enfrentarmos as batalhas cotidianas. Senhor, em nome de Jesus, ó Deus, leve a cada um em paz e em segurança para os seus lares. Que nós possamos ter uma semana abençoada na tua presença, Senhor. E que se tivermos lutas, nós possamos lembrar do Deus maravilhoso e grandioso que o Senhor é. Pai, esteja conosco, Pai. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai e a comunhão do seu Santo Espírito esteja conosco hoje e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E todos dizem amém. Amém.